Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque cá vamos indo bem, graças a Deus. Eu hoje fiz carne guisada com pané. Eu fazia essa receita muita vez quando os meus pequenos eram pequeninos. Eles gostavam muito. Então eu decidi a fazer. E eu vou mostrar-vos como é que eu faço. É um prato muito saboroso, que vale a pena fazer. Ok? Beijinhos para todos. Para fazer esta receita, eu vou mostrar primeiro os ingredientes que eu tenho aqui para temperar a carne, para ir tomando sabor. E depois, mais tarde, eu mostro o resto dos ingredientes. Aqui tenho uns ossinhos que eu gosto muito. De vez em quando aparece no supermercado e então eu compro. Tenho uns ossinhos aqui de vaca e também tenho os espadinhos de carne. Aqui tem colorau, vinho branco. Pimenta da terra, eu caldo de pimenta. Pimenta branca. Alho picado. Em azeite, que é o alho que eu faço sempre. E tenho no frigorífico para quando é preciso. Está pronto. Eu tenho aqui no YouTube o vídeo, se quiserem ver. E tem também aqui sal. Pronto, eu vou temperar a carne. E mais tarde, então, eu mostro o resto dos ingredientes. Eu vou juntar aqui à carne um pouco de colorau, mais ou menos uma colher de chá. Eu tenho aqui mais ou menos 3 quilos de carne e ossinhos. Eu vou pôr uma colher de chá de colorau. Depende da quantidade que vão fazer de carne. Ponham os ingredientes a seu gosto. Vou usar um pouco de pimenta branca. Metadinha de uma colher de chá, sim. Vou pôr uma colher de chá de alho. Uma colher de chá de pimenta. Eu não uso mais porque pica muito. Uma colher de chá de pimenta. A pimenta branca afoga. Vou juntar um pouco de sal. E vinho branco. Podem usar vinho branco e vinho vermelho. Vinho tinto, não interessa. Esta carne agora vai ficar aqui temperada mais ou menos umas 3 horas. E depois então, eu mostro o resto do que eu vou precisar. Agora vou tapar e daqui a 3 horas vou continuar com a receita. Aqui numa panela eu pus uma cebola grelhada picada, vou juntar um pouco de azeite. Vou deixar saltear um pouco durante uns 2 minutos. Vou juntar também mais um pouco de alho. Não, deixa-se refogar. Depois de refogar uns 2 minutos, vou juntar polpa de tomate, uma colher de sopa acatulada,
Eu não ia fazer este vídeo, mas hoje passou aqui o Hurricane Larry. Quer dizer, passou desviado, um pouco desviado. Não fez prejuízo, não fez muitos ventos. Está tudo bem. Então eu resolvi, como ia fazer isso? Eu disse, é bem entreter a fazer o vídeo. Pronto, agora aqui junta-se a carne. Mas então, eu não pus nada nas tacinhas. Na PC. Se virem o vídeo, princípio ao fim, vão ver que mostro tudo a maneira que eu venho pondo aqui na panela. Zorian Restaurant and Bar is ready to have fun in the sun. Come and have an amazing meal on our new outdoor patio. Try our incredible selection of refreshing white wines or try one of our famous cocktails. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management. E agora vai-se puxar aqui neste molho. Pronto. Agora vou deixar puxar só aqui no vinho de alho. E depois eu vou juntar água. E eu já mostro. Pronto, já puxei aqui mais ou menos uns 15 minutos. Agora vou juntar um pouco de água. Vou juntar água fervente para não atrasar a cozedura. Pronto, e agora então vou deixar cozer. Esta carne vai levar mais ou menos uma hora a cozer, porque a carne aqui coze depressa. Pronto, vou deixar cozer e depois eu mostro. Estando a carne quase cozida, ela está quase cozida. Eu vou juntar cenoura às rodelas, a quantidade é que me disse, vou dar-me por a gosto. Vou continuar a cozer quando a cenoura estiver cozida. Eu mostro. Agora aqui numa panela, tenho água a ferver, vou juntar sal e vou cozer esta massinha, que é pané, mini pané. Podem cozer a massinha que quiserem. Vai ser muito. Podem cozer espaguete ou outra massinha qualquer. Pronto. Depois da massa quase cozida, eu vou escorrer a água. E vou juntar aqui a carne. Eu não vou pôr muito,
Eu cozi massa demais. Amanhã eu faço para o almoço alguma coisa com aquela massinha. Pronto, agora vou deixar ferver mais ou menos um minuto. E está pronto. Deixa-se ferver mais um minuto para a massinha tomar o sabor da carne. Está pronto. Está uma delícia. Aqui está a minha carne guisada com penne. Uma delícia. Faça que vão gostar. Ok? Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, se inscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para receberem todas as minhas notificações. Ok? Muitos beijinhos e muito obrigada a todos. Your Portuguese favorites are just a few minutes away. The Azorian Restaurant and Bar serves an authentic taste of Portugal right in your backyard. Come in and experience one of our old world favorites or expand your horizons with something new. Whatever your taste, the Azorian Restaurant and Bar has something for the whole family. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management.